defender. Se necessário for com arma, sim. Com arma, sim. Nós não estamos de luta, né? Não vamos negar as nossas lideranças, a nossa raça. Mas se precisar, nós vamos sim pegar nas armas para defender. E o recado está dado. É isso aí, vamos à luta, meus companheiros. E até a vitória. Obrigado, companheiro. Queria dar um recado aqui. Companheiros aqui do carro de som de trás. Não dá para fazer o link desse caminhão. Terra dourada, em todas mil és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste sol és mãe, gente, pátria amada, Brasil. Bom, cidadão e cidadã brasileira, estamos juntos, fazendo o nosso papel, apoiando o juiz Sérgio Moro contra toda essa bandidagem que está aí no poder do nosso país. E com certeza vamos colocar todos na papuda. A força do povo, a força de homens decentes no judiciário.